Estamos aqui, né, direto no canal Dizendo a Verdade. Estamos aqui no rio chamado Torrões. Apreciando essa natureza maravilhosa, né? Como é bom, né? O Criador que fez tudo isso. O Criador que fez os céus, a terra e o mar, e toda essa natureza maravilhosa, para que possamos apreciar, né? Então nós só temos o quê? Que agradecer Ele a cada dia por tudo que Ele tem nos concedido, né? E que cada um também venha sair da rotina, né, de casa, cada dia para curtir essa natureza maravilhosa. Ainda tem pessoas que vivem hoje, né? É mandado por um sistema que aprisiona as pessoas, sistemas em geral, né? Hoje sistema religioso, né? Que você só vai para um rio se for o grupo, né? Mandado pelo líder. Então eu acho muito. E assim hoje as pessoas se aprisionam em vários sistemas, não é verdade? Vários sistemas. E nós não, nós nascemos para ser livres, né? Apreciar a natureza, as águas correndo para o mar. Tem até uma pequena frase poética que eu fiz, que ela fala o seguinte: